Esta animação mostra como podemos construir uma curva de titulação. Na bureta, temos uma solução de hidróxido de sódio, NaOH, 0,1 mol por litro. E no Becker, uma solução de ácido clorídrico, HCl, 0,1 mol por litro, cujo pH é igual a 1, contendo um indicador ácido base. Ao adicionarmos a base, o ácido começa a ser neutralizado. O pH da solução aumenta lentamente no início. Quando a quantidade de base adicionada se aproxima da necessária para a neutralização total do ácido, o pH aumenta rapidamente. Quando o ácido é totalmente neutralizado, na proporção estequiométrica, o pH atinge um valor igual a 7. Neste instante, dizemos que foi atingido o ponto de equivalência. A adição de mais uma gota da base faz com que o pH aumente abruptamente para aproximadamente 10. O ponto de equivalência de uma titulação pode ser determinado pela mudança de cor do indicador e com elevada precisão com o uso de um pH-metro.